WhatsApp, para uma pequena empresa, é de longe, uma das melhores ferramentas para você trabalhar. De longe. Vou te falar só um resultado aqui. A gente tem uma equipe de vendas de WhatsApp. Também fala no telefone, mas é muito pouco. A maior parte das vendas são feitas por WhatsApp. E a gente consegue no WhatsApp 12% de conversão no WhatsApp com um ticket médio de R$ 1.290. Então, o WhatsApp é uma baita ferramenta. Agora, qual é o jeito certo de usar o WhatsApp, ok? Qual é o jeito certo de usar o WhatsApp? É o seguinte, se você tem um cliente frio, então você tem um cliente frio, e você já tenta falar com essa pessoa por WhatsApp, uma pessoa que nem te conhece direito, não vai funcionar, tá bom? Não vai funcionar. E talvez você tenha tido essa experiência já, que é a experiência de eu tentei vender pro WhatsApp, eu tenho aqui uma lista fria, o que significa lista fria, né? Uma pessoa que não está conectada com a sua empresa, e eu tentei vender pro WhatsApp, perdi o chip, teve gente que me bloqueou, me xingou, não vai funcionar, porque não é assim o jeito para você vender pro WhatsApp. Não é você pegar uma pessoa que não sabe que é você, que não lembra de você, não te conhece, você tenta vender para ela. Não funciona. Não funciona. Então vamos ver qual é o jeito certo. O jeito certo é você usar o sistema de vendas. Então, vamos lá. No nosso sistema, você sabe que primeiro vem o marketing. Eu vou colocar aqui o marketing. Depois do marketing, você tem o comercial 1, que é quem vai vender, vai fazer a primeira venda, vai colocar o cliente para dentro do teu sistema. E depois aqui o comercial 2, eu não vou falar de comercial 2, aqui eu vou falar só de marketing comercial 1. O papel do marketing é gerar uma levantada de mão, uma pessoa falando o seguinte: ei, fale comigo, ligue para mim. Essa levantada de mão vai ser atendida por um vendedor. Se esse vendedor daqui atender pelo WhatsApp, ele vai ter uma produtividade muito maior. Porque com o WhatsApp você consegue falar com 30, 40 pessoas ao mesmo tempo e fazer muito mais vendas. Você consegue, não o WhatsApp como se fosse ligação, WhatsApp por texto, imagem, áudio, inclusive, guarda essa, hein? Áudios pré-gravados e textos pré-escritos em que você dá Ctrl-C, Ctrl-V e coloca o texto já pronto que apresenta o produto, um vídeo já pré-filmado também, tá bom? Então o WhatsApp ele é bom porque ele aumenta muito a produtividade da tua venda. Porém, você não consegue usar o WhatsApp se você não tiver primeiro a levantada de mão. O que que a levantada de mão mostra? Ela mostra uma palavra importantíssima que só por causa dela que o WhatsApp funciona, que é o interesse do consumidor, não o seu interesse, não o interesse do consumidor. Agora, o que que acontece entre um anônimo, que é aquele primeiro público frio, que nem te conhece, e um lead, que é uma levantada de mão, que é um lead quente, um lead aquecido. O que que acontece aqui no meio? Entre o anônimo frio, o anônimo é frio, tá? Aqui é frio. Ele não conhece sua empresa, ele não está aquecido para comprar. E a levantada de mão é quente. Então aqui é um lead que quer saber sobre você. Então ele é quente. O que acontece entre o anônimo frio e a levantada de mão quente? Acontece, obviamente, uma coisa que a gente chama de aquecimento. O aquecimento é que gera o interesse. E é o interesse que possibilita a venda pelo WhatsApp. Você tem uma empresa. O que você está fazendo que você ainda não está usando o seu celular para você aumentar as suas vendas? Eu vou dar um treinamento, um workshop de 2 dias ao vivo e online, explicando exatamente como vender pelo WhatsApp produtos e serviços. Eu vou responder todas essas dúvidas e mostrar para você um passo a passo estruturado para que você aumente as suas vendas usando o celular.
Então, vai aparecer um botão em algum lugar aqui dessa tela. Clique no botão para você saber mais. E se você quiser, o treinamento ele está de R$ 497 por apenas R$ 97, um preço ridículo. Você pode entrar no treinamento e aprender como vender produtos e serviços pelo WhatsApp. Vai lá, clica lá, a gente se vê do outro lado.